Isaac, wat denk jij over vandaag de strijd? Speel ik echt goed vandaag, bravo. Oké, obrigado. O jogo hoje foi difícil, muita chuva. O time dos caras é bom, mas a gente conseguiu sair com 3 pontos. Valeu e obrigado. Dá um abraço para minha família lá no Brasil. Valeu.